Você gosta de um carinho também, né, minha filhinha, hein? Você gosta de um denguinho? E você tá com ciúme, tá? Hein? Tá achando minha unha bonita? Ô, meu, que coisinha bonitinha, hein? Olha só como estão tranquilas. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Com a gente aqui tá tudo certo, graças a Deus. Eu acho que você está me estranhando um pouco hoje de blusa de frio. É porque já é o inverno, né? E aqui tá fazendo um pouco de frio. Amanheceu fazendo um pouco de frio. Então, pessoal, hoje tá completando 7 dias que a gente soltamos as franguinhas. Então, elas já estão bem acostumadas aqui na área. Eu vou estar mostrando para vocês como é que tá o andamento delas e falar um pouco também sobre as galinhas. Enfim, sobre elas também. Teve algumas mudanças aqui. Então, tenho que estar compartilhando para vocês aí, que tem criatório, que está seguindo a gente. Tem que estar sempre atento e por dentro desse movimento aqui, né? Então, vamos lá. Nós vamos virar a câmera aqui e vamos lá mostrar para vocês. Vamos lá. E lembrando, pessoal, que vocês relevem aí o vento, porque está fazendo um friozinho, está seco e está ventando bastante. Então, pessoal, tá aqui as galinhas, como vocês já sabem, que segue a gente aqui, e quem tá chegando novo vai passar a entender o porquê que elas estão presas. Porque, pessoal, já chegou a fase final de produção delas, entendeu? Então eu prendi elas aqui e soltei as franguinhas. Então vamos lá, as galinhas, pessoal, como eu falei para vocês, que eu ia observar se elas ia render ou diminuir a produção de ovos depois de elas presas aqui. Como elas era solta, né? Então podia ter alguma diferença. Então quero falar para vocês, pessoal, que não teve diferença nenhuma até aqui. Hoje está completando 7 dias que elas estão presas, então elas estão com a mesma produção que estavam soltas. Então espero que continue, né? Já quero falar para vocês, pessoal, também que eu já estou começando a vender. Eu já vendi 11 galinhas dessas, entenderam? E vou fazer hoje mais uma entrega de 8 galinhas. Sempre eu pergunto aos pessoal que está comprando se elas têm ovos. Os ovos dela, pessoal, fica assim, por dentro. Para quem não conhece, aí na direção das costas delas. Aí eles falam, tem sim, Alivane, tem muito ovos ainda nas galinhas. Elas vão produzir bastante ainda. Como eu falei para vocês, que nossas galinhas aqui, elas produzem até 2 anos. Então elas estão fechando 1 ano e meio agora. Então provavelmente elas ainda vai produzir bastante, entendeu? Mas ou mais cedo ou mais tarde eu ia ter que tirar elas. Então eu já estou com as franguinhas ali já próximas a começarem a botar. Então já estou começando a tirar elas. Infelizmente eu vou ter que tirar, porque não dá para criar todas elas e as franguinhas. Se fosse para deixar, eu ainda ia ter muita produção de ovos aqui delas, entenderam? Mas tem que tirar, então já comecei logo a estar tirando. Eu falei para vocês também que eu ia estar colocando mais comedouro, mas eu não coloquei. Ainda continua com os 3 comedouros que era antes, quando elas eram soltas, entendeu? Eu não quis colocar mais, que é para mim estar vendo de certeza se elas ia ter alguma diferença na produção. Então eu não modifiquei nada. Deixei os 3 comedouros, os 3 bebedouros, como vocês estão vendo aí, entendeu? E é isso aí, pessoal. Tá lá outras já botando lá no ninho, nos ninhos, como vocês estão vendo. E eu espero que elas continuem com essa mesma produção. Aí eu posso estar mostrando para vocês aí, tá bom? Agora, pessoal, vamos lá nas franguinhas, soltar as franguinhas. Mostrar para vocês, vamos lá. Aqui tem galinha aqui em cima. Estamos chegando aqui no pinteiro. Como vocês que seguem a gente aqui já conhecem. Quem está chegando novo
vai passar a conhecer. Estão todas aí dentro. Tá todas 300, pessoal. Agora eu vou abrir aqui a porta do pinteiro para nós dar a solta nessas frangas. Mostrar para vocês aqui elas saindo daqui de dentro do pinteiro, tá bom? Olha lá, pessoal, começaram a sair. Já começa a catar algumas folhas, tá vendo? É, no primeiro dia que elas... que fui para colocar elas para fora, tem vídeo aí gravado. Olha o frango macho aí, ó. Na verdade, é 299 fêmeas. Esse aí se usou e foi um galo. Vai ser um galo aqui para o sítio. Já tá aí enfeitando aqui as galinhas no sítio. Então vamos lá, olha. Tudo saindo, tudo alegre. Ela está saindo aos poucos, devagarzinho, porque só tem 7 dias hoje que elas estão soltas, que eu estou soltando elas. Então elas ainda estão calmas. Quando elas começam a sair é um pouco estranhando o território, mas já estão bem acostumadas. Confesso para vocês que o primeiro dia deu um pouco de trabalho, sim, para elas estar saindo daqui de dentro do pinteiro. Eu tive que tirar, tangendo uns pouquinhos, até que elas saíram todas. Tem um vídeo aí para quem está chegando novo. Tem um vídeo aí no canal. Vocês podem dar um giro aí no canal. Que é um dos próximos, últimos vídeos que a gente postando. Como elas estão fogosas, ó. Como elas estão fogosas. Já saiu uma boa parte. Ela vai acabar aqui saindo tudo daí de dentro do pinteiro, pessoal. Porque, como eu falei pra vocês, né? Poucos dias que elas estão saindo. Elas estão desacostumadas, mas já estão bem avançadas. Tudo sadia, tá vendo? Tudo bonitas. Aí, tem uma boa parte aqui dentro ainda, pessoal. Ela vai saindo aos poucos. Olha lá, tem outras na porta, como vocês estão vendo aí. Eu tirei, pessoal, um comedouro daqui de dentro, um comedouro e um bebedouro. Eu deixei só um bebedouro automático e dois comedouros. É tanto quando ela sair, eu vou abastecer esses dois comedouros que tá aí dentro, como vocês estão vendo. Olha lá, eu deixei só aquele bebedouro automático, que caso elas venham para aqui sombrear ou às vezes querer vir aqui no pinteiro, tem comida e tem água. Agora, eu levei dois comedouros lá para baixo dos pés de árvore. Pendurei um no pé de cajá e outro no pé de tamarindo. Vamos lá que eu vou levar vocês até lá para nós ver como é que tá. Olha aí, ó, tem franguinhas por aqui tudo já, ó, como vocês estão vendo aí. Aqui nesse beco. Agora vamos lá nos comedouros aqui fora. Porque eu coloco, pessoal, aqui nesse lado, porque eu vou sempre puxando elas para debaixo dessas árvores aqui que tem sombra. Tem ali a cobertura do curral também, que faz sombra, se caso elas quiser sombrear, entenderam? E tem aqui também as palmas que elas podem estar se protegendo aqui do sol, de alguns predadores, tipo o carcará mesmo, que queira fazer alguma traquinesa aqui. Até aqui, graças a Deus, nunca fizeram não, né? Mas é melhor que a gente procure evitar. Olha lá, ó. Tem esse comedouro aqui, tá abastecido. Eu vou estar comprando, pessoal, outro bebedouro
desse aqui pra mim tá condurando aqui, mais um. E tem esse outro comedouro aqui. Então ela se alimenta aqui fora e lá no pinteiro. A opção aí tem à vontade. Elas é quem sabe onde vai estar se alimentando. Olha lá onde já tem franguinhas lá fora. Do lado da casa lá, catando folha. Esperem Jesus, qualquer hora aí pode começar a chover. Que é para estar saindo verde, capim, que é para elas estar catando, entendeu? Que é muito bom para as aves. Criada solta, elas pastando aí. Olha lá, lá tá as galinhas. Então é isso aí, pessoal. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado do desenvolvimento das frangas. Peço que vocês não esqueçam o like. Se inscreva aqui no canal, quem não for inscrito. Ative o sininho para que receba todas as notificações assim que nós liberar vídeo aqui no canal da Paty. E vocês compartilhem esse vídeo aí para as pessoas que têm criatório de aves, enfim, né? Para ver se elas gostam de algum tipo de manejo aqui e tá aí executando no criatório de vocês. Vocês ficam tudo com Deus, aquele abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E a gente tá aí compartilhando com vocês aí. Desculpa aí o vento, tá um pouco ventando aqui hoje, mas não tem jeito, né? É a natureza, né? Tchau, pessoal, um abraço.